comeste. Estou pronto. Esqueci uma coisa. Agora estou pronto. Estou tão animado pra ir ao mundo da luva. Melhor encontrar o Patrick antes que ele esqueça que dia é hoje. Ou quem eu sou. Volta depois que o meu despertador tocar. Meu sono de beleza é importante. Eu não iria por aí se fosse você, Bob Esponja. Tem um engarrafamento bloqueando a estrada. O quê? E como todo mundo vai comer no Siri Cascudo? Não vai. Veja você mesmo. Estou preso aqui com os donos dos restaurantes rivais, Balde de Lixo e Siri Cascudo. Parece a oportunidade perfeita para produzir um documentário sobre o melhor restaurante da Fenda do Biquíni. Boa ideia! Um filme sobre o quanto a comida do Balde de Lixo é gostosa vai arrecadar milhões! Você sabe que eu tava falando do Siri Cascudo. Se alguém vai no Balde de Lixo, com certeza é por engano. Enfim, os oficiais estão investigando de onde surgiram os pregos que causaram toda essa confusão. Talvez o seu siriguejo possa ajudar. Ele recebeu um caminhão cheinho de pregos, então deve entender bem do assunto. Mas vai ter que ficar pra outra hora, Sandy. Eu e o Patrick vamos ter o melhor dia de todos lá no Mundo da Luva. Você quer vir junto? Obrigada! Mas ninguém vai pôr uma luva nessa esquila aqui. Prefiro a emoção de uma boa malhação e patos de borracha. Mas se tiver um tempinho livre, queria ajuda pra me livrar de umas tralhas que estão no meu jardim. Conta comigo, Sandy! Essas tralhas não vão se livrar de mim! Eu fiquei menor ou os tiques ficaram maiores? Tão amada Fenda do Biquíni, o local mais perfeito do universo, lar de tanto... Bom dia, melhor amigo. Está pronto para nossa aventura maravilhosa? Claro que sim! Até passei a noite fingindo que tinha mãos. Alguns segundos depois... Olha, Patrick! Gente descolada! Oi! Né? Queria poder fazer coisas legais. Ué, essa carroça acabou de aparecer do nada! Quem liga? Não, ainda não é nada legal. Hã? Posso ficar com isso?
O quê? Essa velharia? Cheia de magia e mistério? Permita que eu me apresente. Sou Madame Cassandra, fornecedora de tesouros perdidos dos Sete Mares. Somente aos que pagam. Bolhas de sabão mágico realizam seus sonhos. Dizem que essa coisa de fazer bolhas transforma você em quem quiser ser e te dá aquilo que desejar. Olha, é só lançar seu desejo aos céus. Nunca funcionou comigo. Uma hora depois... Eu desejo... Balões, balões, balões! Tá bom. Meu primeiro pedido vai pro meu grande e melhor amigo, que ama balões. Eu quero que o meu amigo Patrick tenha a aventura mais balãozuda da vida dele. Balões! É tão difícil assim pedir um pouco de paz e tranquilidade. Como eu vou pintar minha nova obra-prima com vocês dois gritando sem parar no meu ouvido? Eu quero que a arte do Lula Molusco seja finalmente apreciada por todos. O que estão aprontando? Espere um pouco. Eu quero que o mundo inteiro veja o quanto a Sandy é incrível. Valeu, Bob Esponja! Bela! Olha! 3 horas depois... Ei, Bob Esponja, o que significa quando diz somente aqueles de coração puro podem usar o poder das lágrimas da sereia? Acho que significa que era meu destino fazer bolhas com esse sabão. Peraí. Também diz propriedade do rei Netuno. Não deve ser usado por mortais. Use com moderação. Imaginaria que uma poção mágica de uma vidente misteriosa numa carroça suspeita faria algo assim? Pois é, não tinha como prever. Espera aí, Patrick! Você virou um balão! Quem me dera! Se eu fosse um balão, ia fazer coisas legais como essa! E essa! E essa aqui! Viu só, Bob Esponja? Oh, eu sou um balão! Deve ser por isso que eu tô cheio de gases! Temos que achar nossos amigos e ver se eles estão bem! Bem que o Lula Molusco é cabeça fria, senão ele ia ficar bem irritado com isso. Minha pedra! Minha bela e gigante pedra! Só sobraram minhas... Oh, não! Minhas notas adesivas gigantes sumiram! E agora? Como eu vou lembrar de comprar mais notas adesivas gigantes? Não se preocupe, Patrick. Sei que as suas notas adesivas estão por aqui... Ou por lá, ou quem sabe ali. Ai, parece bem quebrado. Talvez isso tudo seja um experimento da sede que deu errado.
Aposto que é culpa dela! Acho que não, Patrick. Os experimentos da Sandy sempre deixam cheiro de nozes no ar. Eu só sinto... bafo de esponja e... cheiro de sabão. É mesmo. Só coisa da boa. Da fenda do biquíni vão comer agora! E sem o seu siriguejo, quem vai esvaziar as carteiras delas? Preciso corrigir isso! Tire suas mãos trêmulas de cima de mim! Sou muito inteligente para acabar assim! Celulares. Graças a vocês, a fenda do biquíni está um puro caos. Meu restaurante está de cabeça para baixo e meu pobre mancha sumiu. Podiam pelo menos ter me chamado. Isso tudo é tipo minha praia. Correto. Oh, não! Me desculpe, Plankton. Vamos corrigir isso tudo. Faça isso logo, antes que alguém como eu resolva tirar vantagem desse caos. Correto. Por que você só repete isso? Seu disco rígido deu defeito? Incorreto. Ei! Aqui, meus pequenos tolinhos. Meus fofinhos adoráveis. Vocês sobreviveram à calamidade. Ah, Madame Cassandra! A gente estava se divertindo quando sem querer exagerou nas suas bolhas de sabão e destruiu a fenda do biquíni! Agora nossos amigos sumiram! Tem geleia pra todo lado! E sinto falta do meu Garyzinho! Ah! Isso é perfeito! Essa não é uma geleia comum, Bob Esponja. É a geleia cósmica, a cola da realidade. Sua extravagância de bolhas deve ter criado furos pelo universo, espremendo a geleia para fora e sugando seus amigos para mundos novos e estranhos. Foi exatamente o que eu pensei. Você precisa me trazer o máximo de geleia que conseguir para eu estudar ela e... ajudar a reverter essa bagunça. Afinal, parte da culpa é minha por ter dado a você uma poção mágica tão forte por acidente. Faz sentido. Sem sombra de dúvidas. Ótimo! Agora salte nos portais que abriram por toda a cidade. Posso usar parte da geleia para criar fantasias cósmicas para você, cada uma ligada a um portal. Quanto mais geleia trouxer, mais portais poderá visitar. Está pronto! Estou pronto! Vamos salvar a fenda do biquíni das consequências, mesmo que involuntárias, das nossas ações. Ache o portal que combina com a sua fantasia. Quando achar seus amigos, use essa varinha de bolhas mágica para trazê-los de volta. Minha nossa!
está se sentindo culpados, né? Eu pareço até um rancheiro que guarda o gado. Será que tem um nome mais simples pra isso? Nossos amigos pode estar do outro lado desse portal. Vem, Patrick. Temos que resgatá-los. É nosso dever como amigos. Pedido pronto. Tenho a impressão de que a gente não tá na fenda do biquíni. Parece mais com... No Velho Oeste! Colega, tô procurando o meu parceiro, o seu siriguejo. Tem essa altura, é vermelho e ama dinheiro. Problemas com siri, é? Melhor falar sobre isso com a xerife em Mantafé. Peguei! Foi bem divertido. Sim! Vamos entrar na fila e ir de novo! Peguei! Não sei o que a Cassandra quer com isso aqui. A única coisa que você fazer com a Leia é sanduíche! Patrick, a Cassandra sabe o que está fazendo. Se ela disse que precisa da geleia para recuperar nossos amigos, então vamos levar geleia para ela. Um pouquinho faz bem. Bob Esponja, o que você viu? Água? Refri? Refri com água? O que você viu?
Mexilhões, que pequeno! A gente não vai caber lá! Por que a gente tem que ser tão grande? Oh, mas não é pequeno, Patrick. Não é? Só está muito, muito distante. Estamos salvos, Patrick. É a senhora Puff. Se alguém sabe onde o seu siriguejo está, é ela. Rápido! Vamos atrás dela. Acho que ela não reconheceu a gente aqui, apesar de já conhecer a gente. Aqui a gente tem que se apresentar pra ela como a gente se apresentou da primeira vez que ela conheceu a gente, sabe? Siga essa parafernália! Peguei! Pouquinho faz bem. Pedido pronto. O que essa mala tá fazendo no meio do deserto? Ela caiu da carroça da senhora Puff. Experiências de quase morte nesse rancho. O calor do Velho Oeste te pegou. Oh, aquela é a senhora Puff? O que ela tá fazendo ali sozinha? Adoro coxinha. Um pouquinho faz bem. Fico cheia de gás só de pensar nisso. Eu fico com gases com comida de caracol. Olá, meu nome é Bob Esponja e esse balão aqui é o Patrick. Estamos procurando por um amigo, o seu siriguejo. Mas pode ser que ele não se chame seu siriguejo. Talvez ele use outro nome por essas bandas. Ah, tipo Jeremias. Ou Filomena. Ou Capitão Garras. Ou Ronaldo. Um caranguejo sem nome. Tente manta fé. Todo mundo que não tem algo vai pra lá. Pode nos dar uma carona? É uma escola de equitação, não um serviço de táxi. Se passar no teste, vai poder tirar sua carteira e cavalgar você mesmo. Minha própria habilitação. Quando estiver pronto, me encontre do lado do cavalo marinho. Vamos ver se consegue ficar montado até chegar em Manta Fé. Pedido pronto.
lado! Ali! É uma aventura dentro de uma aventura! Aventura em dobro! Obrigado, Macaque. Obrigado. Bebido pronto. Senhora Puff, quer dizer, professora, eu tenho que confessar que já fiz alguns testes e eu não sou muito bom com avaliações. Então, dá pra pular essa etapa? Oh, que besteira, Bob Esponja. Um rodeio nunca machucou ninguém. Que sobreviveu. Preparar? Apontar? E já! Trabalho, Bob Esponja. Conseguiu 35,7 pontos. Ufa! Essa foi por pouco. Continue assim. Pedido pronto. Bob Esponja, cuidado! Essa passou certo. Não me faça ligar para a minha seguradora. Vermelho significa parar. Uau, sua nota é 6 de 7. Só tá faltando um ponto. Oba! Posso repetir o teste? Achei tão divertido. Oh, não, não precisa. Não percebi que se divertiu. Diversão vale um ponto extra. Tome sua carteira. Valeu, parceira! Uma habilitação! Bob Esponja! Ei, espera aí! Acho que ela não pode! Essa habilitação somente me permite cavalgar em cavalos marinhos ou derivados deles, com a exceção de... Aqui não fala nada sobre dirigir barcos. Bom, quando os barcos forem inventados, é só fazer o teste de novo. Iha! Chegamos em Mantafé, meu amigo flutuante. Tô morrendo de dor só de ver você cavalgar. Um pouquinho passei.
Pronto! Encontrar a xerife. No local que todas as pessoas de respeito estão. No bar. Peguei. Tô voando. Dizer, é a xerife. Olha só o que o caracol trouxe. Você parece mostarda, mas será que é azedo? Não sou azedo, eu sempre tomo banho. E procuro meu amigo, o seu siriguejo. Você viu ele? Ele tem lindos olhões saltados e perninhas pequenininhas. Eu tô de folga pro duelo, colega. Mas, ó, se você me vencer, talvez eu ajude com o caso. Você topa? Você arrumar um canudo e ver se não tá furado. A gente vai pra um combate de refrigerante de gato. Não existe criatura marinha que beba mais refrigerante do que eu. Você vai chorar mais alto que um bebê sem chupeta. Bandidos de geleia! Delegado Bob Esponja e o delegado Balão Patrick vão tratar disso. Não gosto de cactos.
são tão feios. Eles são verdes, suculentos e espinhosos. Parece um pepino que machuca a boca quando a gente morde. Não se preocupe, Patrick. Vamos embora assim que acharmos mais suco de cacto. Oh, eu acho que quer duelar. Senhor estranhamente familiar pode nos ajudar? Olá, senhor. Sou o Bob Esponja Calça Quadrada. Já nos conhecemos? Opa, cowboy. Foi mal. Não me lembro de você. Desculpe, mas ouvi que você quer entrar nos negócios das bebidas de cacto. Tem que ter coragem. Sugiro que procure a ajuda de um guia. Com um suave pagamento de 70%, posso dizer onde vocês vão achar os cactos mais suculentos. Como estão em falta, todos pagam uma fortuna por eles. 70%? Isso me parece estranho. Ah, perdão. Eu disse 70? Quis dizer 80, é claro. Negócio fechado. É só seguir reto até chegar nas colinas cactinas. E não tente passar a perna no seu guia, hein? Afinal, 90% do seu negócio é meu. Venha, Patrick. Vamos procurar os pepinos espinhentos. Tá indo. Olha, uma velha placa de aviso. Tá escrito... Colinas cactinas. Espinhos, calor mortal, bandidos e areia movediça. Aproveite. Parece bem perigoso, Bob Esponja. Talvez tenha um cavalo marinho por aqui em busca de um condutor licenciado. Minha nossa, aquele cacto tá longe, hein? Nossa, que coincidência! Estou cuidando desses barris, sabe, para que nenhum bandido roube eles. Tem muito lucro, quer dizer, cacto por aqui. Agora vá! É isso, Patrick! Vamos pegar os cactos mais suculentos! Acabou a irritação. Pedido pronto.
mais geleia? Acho que ele perdeu as calças. Não, obrigado! Pedido pronto. Isso parece divertido. Aposto que desço mais rápido que você. Temos que levar o suco de volta para aquele homem familiar. Lá vai bolha! Doce e grudento. Você é muito bom em encontrar cactos. É só colocar o suco aqui nesse barril para manter seguro.
barril já foi. Sigam essa trilha, meus tolos. Faz bem. Melhor. Pedido pronto! Precisar de mais suco, garoto. Doce grudento. Yeah.
deserto é um local tão perigoso? Desculpe, não é nada pessoal. Imaginação minha? Ou parece que tudo aqui foi feito para nos machucar? Nós extraímos até a última gota dos cactos. Acabou a irritação. Não, obrigado. Acho que caímos numa caverna grande, escura e em formato de minhoca. Isso significa que ela deve ter sido feita por uma criatura terrível e assustadora. Tipo... um ganso! Não sei se a gente já veio por aqui. Tá tão escuro. Prossigo dentro. Estranhos, o que vieram fazer nesse lugar tão velho? Se é ouro, pode ir embora. Ele é todo meu. Na verdade, queremos voltar à superfície, senhor mineiro. O refri da nossa amiga depende disso. Posso deixar vocês usarem meu elevador, mas o que eu ganho com isso? Tudo o que você quiser. Não há nada que essa dupla aqui não consiga fazer. Ótimo! Aquela minhoca touro do Alasca tá obcecada pelo meu ouro. Até arrancou meu dente de ouro. Bum! Bem assim.
Se recuperar meu dente, levo vocês até a superfície. Perdido no ninho de uma minhoca gigante, onde eu estaria? Aqui fede como a caixa de areia do Harry. Juro que não fui eu. Achamos o dente de ouro. Vamos voltar antes que alguém venha procurar por ele. Um pouquinho. Acabou a irritação. Pedido pronto. Postado uma pepita de ouro que vocês tinham sido comidos. Mas já que sobreviveram, pegaram meu dente? Caracóis deixam rastros na floresta? Claro que sim! Tanto faz. O elevador é de vocês, garotos. Ah, não sei o que vocês fizeram lá embaixo, mas vocês estão fedendo muito. Beleza, vamos pegar o elevador. Isso vai elevar o nosso ânimo. Uma eterna. Peguei! Estão roubando nosso refrigerante. Vamos lá, Patrick. A gente tem que pegar aquele trem. Eu noto. Que coincidência, não é? Os bandidos estão roubando justamente o trem que seu siriguejo está. Calma aí. O seu siriguejo é o bandido Pinça Rubra. Vamos chegar mais perto e levá-lo pra casa. Pedido pronto!
formato perfeito. David Jones, Bob Esponja, eu sei que quer meu bem, mas me deixe ficar, por favor. Você está preso, bandido pinça rubra. Como dizia Bob Esponja, me leve de volta. Eu imploro, não vou durar um dia sequer no xadrez. Desculpe, xerife, mas eu vou levar esse aqui. Acho melhor eu parar de tomar refrigerante no horário de trabalho. Nossa, aprendi uma lição valiosa. Que dinheiro não é tão importante assim? O quê? Nada disso. Ah, não, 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 não. Tudo gira em torno de dinheiro. Mas aprendi que meu funcionário do mês é inestimável. Estou aqui para ajudar, seu siriguejo. Vamos achar a pérola e o siricascudo e trazê-los de volta rapidinho. Ainda bem, rapaz. Agora vá. Sei que vai fazer isso bem rápido, agora que tem a habilidade de cavalgar. Ainda temos que resgatar muitos amigos, Patrick. Sobe aqui. Melhor a gente perguntar a Cassandra onde mais vamos achar nossos amigos. Aquela moça sabe de tudo! Até parece que foi tudo planejado por ela. Quack, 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 quack.